É, meus amigos, os felizardos que tiveram a possibilidade de jogar com Ghostface antes do seu lançamento, que acontece amanhã, dia 19 de novembro, já começaram a publicar as suas impressões sobre o personagem, além de mais alguns trechos de gameplay, diálogos dele ali com outros personagens do Mortal Kombat também, e nós tivemos matérias aqui do Screen Rant e do PlayStation Blog que eu vou mostrar pra vocês, além de revelarem também quem é o antagonista principal dos filmes do Pânico, né? Que está por trás da máscara do Ghostface principal, o que vem realmente lá dos filmes, e é justamente isso que nós vamos conferir aqui no vídeo de hoje. Saudações, Delícia, eu Caio Nobre, simbora para mais um conteúdo de Mortal Kombat 1 aqui no canal. Se você curte os nossos vídeos, já deixa aí seu likezão, se inscreve e ativa o sininho para ter notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos conteúdos, vocês estão ligados aí no esquema, acessem o nosso site cameolo.net que está aqui embaixo no comentário fixado e confiram a live que fizemos mais cedo com os indicados do The Game Awards, que vai acontecer aí as premiações, no caso, em dezembro. Tá tudo aqui embaixo, acessa lá e dê essa forcinha pra gente se vocês puderem. Beleza, meus amigos? Então, antes de conversarmos sobre quem é o assassino por trás do principal Ghostface ali, que vem de fato dos filmes Scream, bora conferir as impressões aqui que o pessoal do Screen Rant e do PlayStation Blog trouxeram pra gente ao testar o personagem antes do seu lançamento. A galera do Screen Rant disse aqui o seguinte, pessoal, vou ler aqui a matéria na íntegra pra vocês. Ghostface é a mais recente adição ao Mortal Kombat 1 e ele traz uma nova abordagem matadora à icônica franquia de jogos de luta. Estreando em Scream de 1996, e rapidamente se tornando o rosto da franquia, Ghostface perdurou como uma abordagem pós-moderna do vilão Slasher. Projetado como um personagem autoconsciente que é rápido em apontar os tropos, a tradução tá meio esquisita, tá, pessoal? Que ele está ativamente incorporando, o lado mais sarcástico de Ghostface nunca minou totalmente a natureza horripilante do personagem. São essas qualidades que Ghostface traz para Mortal Kombat 1, embora ele esteja longe de ser o primeiro personagem de filme de terror a aparecer na lendária franquia de jogos de luta. Ghostface é particularmente adequado. Durante uma prévia prática da DLC, a versão do Ghostface de Mortal Kombat 1 provou ser um personagem enganosamente complicado, mas recompensadoramente brutal, que os fãs da franquia Slasher e da série de jogos de luta vão adorar. Continuando, Ghostface is in the building, né? O nome do título aqui que eles estão traduzindo ao pé da letra. O segundo lote do Mortal Kombat 1 DLC, intitulado Chaos Reina, aí ó, tradução esquisita aqui, né? Que é a segunda instância do Mortal Kombat 1, que no caso é a expansão. Adiciona três novos personagens convidados à lista de Mortal Kombat 1. O primeiro deles é Ghostface, o assassino mascarado no coração da franquia Scream. Em toda essa série, vários personagens vestiram a máscara e pegaram a faca do assassino, mirando em pessoas com uma abordagem muito mais, muito autoconsciente do gênero de terror. Esse senso alegre de diversão sangrenta é algo que os filmes Scream têm em comum com as perpetuamente sangrentos, jogos Mortal Kombat, tornando Ghostface uma adição ideal à lista do jogo. Ghostface opera como um único lutador, mas Mortal Kombat 1 faz referência ao hábito dos filmes de ter várias pessoas sob a máscara ao incorporar um segundo Ghostface em alguns ataques e cinemáticas, e um terceiro também, né? O resultado é um lutador de combate corpo a corpo que não tem opções de longo alcance, mas compensa com várias maneiras de fechar a distância rapidamente. Isso inclui movimentos como Psychotic Rush, que faz Ghostface correr pelo palco, ou Backstage Pass, no palco no caso e no estágio, né? Onde Ghostface sai furtivamente da tela e aparece atrás do oponente. O segundo assassino Ghostface também pode se juntar brevemente à briga graças ao Always Outnumbered, que vê Ghostface pedir reforços. A gente sabe que tem um terceiro também que eles mostraram no Combatcast. E aí, ó, Ghostface chega perto e pessoalmente em Mortal Kombat. Mais uma tradução ao pé da letra aqui, ó, vamos lá. O principal atrativo de Ghostface é a sua brutalidade eficiente. Embora ele possa dar chutes e socos, sua principal forma de ataque é com a sua faca útil. Esses ataques de lâminas se juntam em combos devastadores, especialmente se os jogadores conseguirem pegar o oponente com Psychotic Rush e desferir uma série de facadas no peito e no estômago. É aquela corridinha que ele vai para cima do cara, agarra e começa a dar um monte de stab ali, né?
Um dos movimentos mais divertidos e catárticos do Ghostface é Father Death, um combo rápido que pode mandar um oponente voando com uma série de novos ferimentos. Combater Ghostface com sucesso se resume a sobrecarregá-lo com ataques de longo alcance ou estabelecer distância por meio de agilidade ou voo. Aqui eles colocaram alguns movimentos, né? Algumas stringzinhas, golpes especiais e tal, que a gente consegue fazer com o personagem. Na verdade, são só golpes especiais mesmo que eles colocaram. Esses kits de ferramentas combatem, encaixam, né, com Ghostface muito bem, já que ele depende quase que inteiramente do combate corpo a corpo. Por causa disso, jogadores que usam Ghostface devem se acostumar a usar seu aumento de velocidade de Psychotic Rush ou quase teletransportar com Backstage Pass, quando ele troca, né, os assassinos, para manter a luta próxima e pessoal. Isso significa que pode ser fácil ser encurralado e constantemente eliminado por Chemo Attacks. Felizmente, Ghostface pode compensar a sua falta de alcance com uma boa escolha para seu próprio Chemo Attack. Kano é um companheiro perfeito para Ghostface, implantando rajadas de laser e facas de arremesso para compensar a falta de alcance do personagem. Como Ghostface traz Scream para Mortal Kombat? Aqui agora finalizando, né? Talvez o elemento mais impressionante da inclusão do Ghostface no Mortal Kombat 1 seja o quão perfeitamente o meta-assassino se encaixa no mundo de assassinos e monstros que povoam a série de luta. Ghostface faz muitos comentários irônicos para seus inimigos antes do combate, provocando sua popularidade duradoura, enquanto também zomba da mecânica do universo fictício. Isso é especialmente verdadeiro durante confrontos de espelho, né, tipo Mirror Match, contra outro Ghostface, com a dupla comentando como a imitação é a forma mais sincera e mortal de bajulação. Os personagens também fazem muitas referências maliciosas ao seu filme de estreia em Scream, de Wes Craven, incluindo ligar para vítimas em potencial no telefone enquanto se dirige para a batalha. A fatalidade do Ghostface, slashing the fourth wall, que é tipo assassinando a quarta parede, seria uma coisa nesse sentido, é um show terrivelmente sangrento de brutalidade, que brinca com as convenções da série de videogames de uma forma divertida. O assassino até ganha alguns momentos no meio da luta para entregar o tipo de susto que o público estaria mais acostumado a ver em filmes de terror, especialmente durante o Slashing the Fourth Wall. Ghostface trabalha dentro da natureza exagerada e autoconsciente do Mortal Kombat 1 e é uma adição emocionante a um jogo que já estava cheio de assassinos memoráveis. E aqui eles finalizam falando que o personagem chega amanhã. Então assim, cara, o que eles passaram pra gente aqui, né, que a gente pode resumir, é que o Ghostface, ele é um personagem, sim, bem interessante, bem bacana de se jogar, pelo que eu entendi deles falarem aqui. Só que ele é um personagem que também pode sofrer com aqueles que são mais fortes à distância, né, projéteis e tudo mais. Mas que a gente, pegando o esquema ali do personagem de trocar os assassinos e utilizar a corridinha dele também, e com o Chemo certo, ele pode sim ser bastante perigoso. Eu quero muito saber como é que isso vai funcionar nas mãos aí da galera que manja muito de jogar com esses personagens, né? Pro players e tudo mais. Eu acho que ele vai ser bem interessante de fato. Aí, meus amigos, ó, nós temos aqui essa do PlayStation Blog também, mas primeiro eu queria mostrar pra vocês aqui, ó, lá no X, porque já saíram, né, algumas publicações da galera que teve acesso ao Ghostface aí, ó, que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. O próprio Super, ele colocou um trechinho aqui do Ghostface, né, alguns diálogos dele com ele mesmo. Inclusive, ó, no canal do Super, acessem lá, tem um gameplay completo dele jogando com o personagem, já que ele teve esse acesso, né. Um pouco mais abaixo aqui, ó, nós temos a publicação do PlayStation e nós temos aqui também, ó, como eu disse no início do vídeo, a revelação de quem está por trás da máscara, no caso, o assassino original, que vem diretamente dos filmes do Pânico, chamado Billy Loomis, que é o primeiro assassino aí, né? O principal antagonista do filme Pânico, lá de 1996. Tanto é que eu dei uma pesquisada aqui para poder trazer para vocês, que eu realmente não me recordava desse nome. E aí, fala aqui, ó. Billy Loomis, ele é o principal antagonista de Scream, um filme de 1996. Então, é justamente este cara que está por trás da máscara, meus amigos, ó. Então, vou mostrar aqui pra vocês esse trechinho agora do Super, que ele disponibilizou aqui no seu Twitter com um diálogo de Ghostface contra Ghostface e tal. Vamos lá. Corrupted Forest. Imitation is the best form of flattery. It's also the deadliest.
Ah, eles falaram justamente aquela frase que o pessoal do Screen Rant colocou ali, a questão da imitação, se é uma forma de bajulação, papapá, foi justamente esse diálogo que eles trouxeram pra nós aqui. Ó, Mavado. Ó, a roupa dele suja de sangue aqui, ó. Será que isso é Gear? E aí o Super mostrando uns combinhos, ó. Ele tá com o Enforcer. Já trocou pro original. Porra, ele tá gastando barra pra caramba pra poder causar esse dano ali, hein? Vocês repararam nisso? 348 de dano, 357 que vai finalizar o Feral Blow, né? Mas parece que ele gastou as 3 barras, mano, pra isso. Tome. Show. Fire Temple. What's your favorite scary movie? Qual o seu filme de terror favorito? Movies. Nothing beats a good book. Ó, o Omni-Man culto, rapaz, ó. Foda-se os filmes. Nada consegue vencer um bom livro. Ok. Vamos lá, peraí. Mais combo. Caramba, mas 3 barras. Na verdade, agora ele usou Feral Blow, né? Salvou uma. Tome. Boa demais. Então, esse daqui é um trecho do vídeo do Super, tá? Acessem o canal dele lá pra poder conferir o vídeo completo. Deixa eu ver o que é mais aqui, ó. Ó, o pessoal do Mortal Kombat Brasil já postou aqui sobre o Billy Loomis também. Um pouquinho mais pra baixo aqui, nós temos o trailer de gameplay que já vimos. O linkzinho aqui do PlayStation Blog também que eu já vou mostrar pra vocês. Ah, isso daqui é o Ice Cream já publicando os posts diretamente do que o Super publicou pra gente, né? Então assim, até agora aqui no Twitter, pesquisando por Ghostface, são essas publicações que nós temos, né? Das novidades que trouxeram. Pra poder fechar, pessoal, bora ver aqui rapidinho essa publicação do PlayStation Blog e ver o que, que eles falaram do personagem. Ghostface está chegando ao Mortal Kombat 1 a partir de 19 de novembro e desde que personagens convidados de outros mundos foram destaque em nossos jogos, o próprio serial killer de Woodsboro estava na mira com uma inclusão dos sonhos. Como uma inclusão dos sonhos, né? Quem tá falando isso daqui, pessoal, é o Joe Epstein, como vocês podem ver, que é o designer de combate do Mortal Kombat, tá? Vilões de terror sempre foram ótimos para o universo severo, macabro e exagerado de Mortal Kombat, e era apenas uma questão de tempo para o agressor anônimo de Scream, Ghostface. Esse tempo chegou e no processo de design do Ghostface para Mortal Kombat 1 Reina o Caos, tivemos que responder a um monte de perguntas. Como esse vilão de filme de terror se traduz em um jogo de luta? E como Ghostface vai parecer, soar e jogar? O visual geral é familiar, é claro, máscara clássica, túnica e faca. Embora isso tenha apresentado, desafios surpreendentes em um videogame, rápido. A maioria dos trajes tem partes de tecido baseadas em física, mas nenhum outro traje é inteiramente de tecido. E além do manto ser um material macio da cabeça aos pés, há longas tiras de franjas de tecido fantasmagóricas saindo dele. Aqui ele está detalhando o design do traje do Ghostface, né? Esses são apenas os tipos de coisas que podem facilmente ter um desempenho inesperado e se enrolar no calor do combate, a menos que os devidos cuidados sejam tomados. Nossos artistas técnicos e animadores trabalharam para frente e para trás para resolver tudo, por assim dizer, garantindo que os trajes icônicos do Ghostface tenham a melhor aparência. Embora Mortal Kombat seja famoso por ninjas mascarados, nossos combatentes têm elaboradas animações faciais que acentuam a ação. Mesmo entre nossos personagens mascarados, geralmente há opções de skin ou equipamento para revelar o rosto inteiro durante o jogo, se você desejar. Mas não é assim aqui, já que a máscara rígida e insensível é o detalhe característico da roupa. Na ausência de expressões faciais, tomamos o cuidado para capturar movimentos extra dos personagens durante a performance de captura de movimento e animação no jogo para que, assim como nos filmes, muita coisa possa ser percebida com a menor inclinação de cabeça ou gesto, né?
Eles colocaram um nível de detalhes na implementação do Ghostface para que a gente pudesse realmente entender logo de cara, né? Quem assistiu todos os filmes e manja até hoje, lembra de tudo, quando ele utilizar alguns desses trejeitos, podemos dizer assim. Malícia ou humor, frustração ou euforia, raiva ou reserva. O que ele está falando aqui, dessa questão da inclinação de cabeça ou gesto. E o som é tão importante quanto o movimento. Roger L. Jackson retorna para reprisar seu papel recorrente como a voz de Ghostface dos filmes. Sem dúvida, o fio condutor recorrente mais memorável da franquia. Graças aos dispositivos de modificação de voz facilmente acessíveis na cidade fictícia de Woodsboro, Califórnia, muitos psicopatas diferentes ao longo dos anos disfarçam suas próprias vozes usando a voz modulada de Roger, e nossos assassinos não são diferentes. E nós sabemos quem está lá embaixo. Os fãs da franquia Scream sabem que Ghostface é uma identidade assumida por diferentes pessoas desequilibradas em cada filme, então há muitas representações surpreendentes e icônicas para escolher. Enquanto o rosto do personagem é coberto pela máscara durante as lutas, o assassino por baixo é revelado ocasionalmente durante momentos climáticos. Para os filmes, isso geralmente ocorre com um floreio dramático, quando as identidades dos assassinos são finalmente expostas. Para Mortal Kombat 1 Reina o Caos, é durante fatal blows cinematográficos de alta resolução e movimentos finais. E nosso Ghostface canônico para esses momentos é ninguém menos do que Billy Loomis, um dos assassinos Ghostface do filme original Scream. E ele não é o único gênio do passado espreitando sobre aquela máscara, por trás daquela voz nas sombras. Nos filmes, geralmente não há apenas um Ghostface, e isso também é verdade aqui. Há algumas surpresas para fãs de longa data de Mortal Kombat, com um olhar atento para descobrir, incluindo quem se juntou para ajudar um OG Woodsboro Ghostface. Não entendi esse OG aqui não. Afinal, esta não é a primeira vez que um Ghostface procura uma ajudinha de um serial killer contratado. O conjunto de movimentos de Ghostface em Mortal Kombat 1 Reina o Caos também é de morrer. Claro, o personagem está cheio de finalizadores sangrentos na forma de fatalities totalmente novos, um animality e brutalities que os vencedores podem distribuir após vitórias. Revisitar os próprios filmes clássicos para cenas, para homenagear, decidir que tipos de ataques ter, e como eles levariam a vários ataques foi um deleite sombrio. Os fãs de Scream podem ter seus palpites sobre as quedas mais surpreendentes e, desculpe-me, devastadoras de personagens amados que eles esperariam ver referenciadas. E embora eu não ousasse estragá-las aqui, nós nos certificamos de incluir algumas reviravoltas divertidas que você não pode esperar. Esperamos que você aproveite quando Ghostface se juntar ao elenco em 19 de novembro como parte do período de acesso antecipado. Aqui eles já finalizam o texto. Então, basicamente, pessoal, é isso tudo que nós tivemos aqui sobre o Ghostface, né, sendo divulgado aí pelas pessoas que puderam ter acesso antecipado ao personagem que vai chegar amanhã. E agora eu quero muito saber a opinião de vocês, cara, sobre tudo que foi falado aqui. Se essas informações passadas deixaram vocês mais animados aí pra poder conferir o Ghostface e tal. Eu vou trazer os comentários de todos, pessoal. E novamente, não se esqueçam do likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho pra ter notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijão pra todos vocês aí. Até mais. E fuemos, meus amigos.